Na inversão do ciclo da vida, proeza é criança viva. Bebê recém-enterrado é acontecimento banal. Vocês viram? Um caixãozinho? Não, é uma caixa de papelão. No Brasil, a cada 5 minutos morre uma criança, a maioria de doenças da fome. Cerca de 280 a 290 por dia, né, o que corresponderia, de acordo com o Unicef, a 2 Boeing 737 de crianças mortas por dia. Médico, voluntário em campanhas contra a desnutrição e obcecado pelos números, Flávio Valente pesquisou dados oficiais. Existem pelo menos 36 milhões de brasileiros que nunca sabem quando terão a próxima refeição. Nossa maior contradição. Nós temos aqui todas as condições técnicas para garantir a erradicação da fome. E uma enorme acomodação da sociedade. Eles ainda são invisíveis. Adultos e crianças que pedem socorro no interior do Maranhão. Você com fome, você é uma pessoa doente. E que sobrevivem à base de farinha e água suja. Quem são e como vivem os brasileiros vítimas da miséria e do descaso? Das 5 cidades mais pobres do país, 4 ficam no Maranhão. Belágua, a cidade mais pobre do Brasil. Fernando Falcão, o pior lugar para se viver. Marajá do Sena, a menor renda média familiar. Centro do Guilherme, a maior porcentagem de miseráveis do país. São comunidades isoladas e ignoradas pelas autoridades. A luta pela vida de quem está chegando ao mundo começa muito antes de nascer. Em Maceió, quem vê a pequena Bruna nem imagina o sufoco que ela passou. A mãe, Maria Cícera, esteve em 7 maternidades e não conseguiu atendimento. Quando chegou ao 8º hospital, estava tão cheio que teve o bebê em uma maca no corredor. E ela não é a única. Na sala de triagem, gestantes aguardam horas por atendimento. Eu cheguei aqui de 11 horas da manhã. E agora, 5h15, ainda não fui atendida pela médica. Vim sangrando, tô querendo saber como é que tá o meu bebê e até agora nada. 2 dias eu já tô procurando um médico para poder fazer minha coletagem. Esses 2 dias eu tô com feto morto na minha barriga e um hospital passando para outro. O caos na saúde pública transforma pacientes em vítimas. Com uma câmera escondida, flagramos o descaso em alguns hospitais do Rio de Janeiro. Doentes se aglomeram em quartos superlotados. Sem espaço, muitos são obrigados a ficar nos corredores. Como Dona Beatriz, de 92 anos. A idosa sofreu uma fratura no fêmur. Apesar da idade avançada, ela está há 2 dias em uma maca, à espera de uma cirurgia. Mas, pelo visto, este desejo não vai se realizar tão cedo. 15 dias para fazer uma cirurgia? Em Brasília, o drama pela espera no atendimento se repete. O ser humano, ele tem direito a viver, gente. Pelo amor de Deus, me ajuda a arrumar um UTI para minha mãe. Eu não quero que ela morra, pelo amor de Deus. O pedido desesperado é de uma filha que implora por ajuda. A mãe dela, Domingas Alves, de 63 anos, teve um AVC e precisa urgente de uma UTI, mas está no ambulatório. Minha mãe vai morrer, me engano, nessa situação. Minha mãe não é indigente, ela tem 11 filhos por ela e 15 netos. Dor e angústia de quem não tem outra opção a não ser esperar. Gente que acorda cedo, passa 12 horas com sede e fome na esperança de ser atendida. Um povo que sofre para ter acesso à saúde. A obra foi abandonada há 3 anos. O material de construção ficou largado no meio do mato. Seria a primeira creche de Conceição de Laguaçu, município no centro-norte do Maranhão. Deveria ter sido construída com dinheiro do governo federal, quase R$1,5 milhão. Nunca foi concluída. Mesmo assim, aparece na prestação de contas da prefeitura como se estivesse atendendo 104 crianças de 0 a 6 anos. O município alega ter gastado em 2014 mais de R$140 mil em despesas com a creche que não existe. No pagamento da merenda escolar, mais problemas. O nome do pescador José Domingos Aires aparece na lista de fornecedores da prefeitura,
como tendo recebido mais de 8 mil reais. Esse dinheiro sai, mas eu não vejo não. No centro de Laguaçu, esse prédio abandonado também custa caro para o município. Pela prestação de contas da prefeitura, aqui funciona um centro de saúde, com serviços de ambulatório e de urgência, com 2 médicos e 36 servidores públicos. Por enquanto, o prédio serve apenas como depósito de livros didáticos, que deveriam ter sido doados a alunos da rede pública. Cerca de 2 mil exemplares de história, química, geografia, livros velhos, outros novinhos, para o triênio 2014, 2015 e 2016. Amontoados em salas, espalhados pelos corredores. O secretário adjunto de educação do município tenta justificar os estragos. Não tem nenhum aluno aqui no nosso município, na sala de aula, que não tenha livro. Bandidos descem o morro trocando tiros com a polícia. Invadem a pista e roubam um carro em um dos bairros mais nobres de Niterói, na região metropolitana do Rio de Janeiro. A cena é um retrato da violência que não para de aumentar no Brasil. Em 2017, o país registrou o maior número de mortes violentas da história, com cerca de 7 pessoas assassinadas por hora, em média 175 por dia. No total, foram 63.880 casos, um crescimento de 2,9% em relação a 2016, segundo dados do Anuário Brasileiro de Segurança Pública. São 30 mortes para cada 100 mil habitantes, 4 vezes mais do que a média mundial. Esse número pode ser ainda maior, já que quase 6 mil municípios estão em situação crítica. Isso porque os governos municipais estão com dificuldades para pagar salários e honrar compromissos. A adesão dos municípios ao decreto de calamidade financeira ficou mais popular depois que os estados do Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul e Minas Gerais também fizeram os decretos. Parte dos municípios do estado de São Paulo também aderiram à situação. A cidade de Cruzeiro, no interior paulista, é um exemplo. Para mais de 600 prefeitos, o ano começou sem dinheiro no Fundo de Participação dos Municípios, que foi bloqueado por causa de débitos previdenciários, o que pode agravar a crise nas cidades pelo país. Parou para pensar quanto custa um deputado por mês? Cerca de 190 mil reais. Por ano, são quase 2 milhões e 300 mil reais. De benefício em benefício, os deputados brasileiros se tornaram um dos mais caros do mundo. Além do salário de R$ 33.763, cada um dos 513 deputados tem uma verba de gabinete de quase R$ 107 mil. Reais. Dinheiro suficiente para, entre outras coisas, ter até 25 funcionários, em Brasília e no estado de origem. Tem também o auxílio moradia de cerca de R$ 4.250 e ajuda de custo, no mesmo valor do salário, que é paga uma vez no começo e outra no fim do mandato. Além disso, tem a cota para o exercício da atividade parlamentar, paga todo mês e que varia de acordo com o local de origem. Vai de cerca de 30 mil para os deputados de Brasília a R$ 45.600 para os deputados do Acre. Essa cota é para bancar passagem, manutenção de gabinetes como esses daqui, alimentação, combustível, tudo que está relacionado à atividade do parlamentar. Primeiro, o deputado paga a despesa e depois apresenta uma nota para conseguir o reembolso. O deputado João Daniel, do PT de Sergipe, por exemplo, apresentou uma nota em janeiro no valor de R$ 7 mil só com combustível. Pela nota apresentada, foram mais de 2 mil litros de combustível, o que daria para rodar num carro que faz 12 quilômetros por litro, mais de 24 mil quilômetros, o suficiente para ir 8 vezes do Iapoque ao Chuí, os dois extremos do país, ou ir e voltar 7 vezes de Brasília a Aracaju, capital do estado de João Daniel. Nós temos, dependendo do mês, 1, 2 ou 3 carros locados. E não é só eu que ando. Eu tenho toda uma equipe de assessoria de trabalho. Portanto, não tem nenhum problema na quantidade. Agora, tem mês que você gasta 2 mil, 3 mil. Tem mês que você vai no limite. Mas no ano passado, em todos os meses, João Daniel foi perto do limite e apresentou mais de 5 mil reais em nota de combustíveis, todas emitidas por um mesmo posto de Aracaju.
E João Daniel não é um caso isolado. 40% dos deputados usam toda a cota de exercício parlamentar mensalmente. Um deputado almoçar 8 vezes por dia ou gastar combustível a ponto de poder dar a volta ao mundo não é cabível, não é razoável e ofende, inclusive, a população que vai se distanciando cada vez mais do nosso mundo, que já é considerado um mundo muito distante. O tempo de fartura já passou, a gente tem que se adequar à realidade brasileira. Mas o gasto com os deputados representa cerca de 15% do total da Câmara. Para fazer toda a estrutura funcionar, são mais de 15 mil funcionários, servidores e comissionados. Sem falar nos aposentados e pensionistas, que hoje são mais de 3 mil. O orçamento para a Câmara, previsto para esse ano, é de quase 6 bilhões de reais. Olha, eu concordo com você que é um orçamento altíssimo, porque desse orçamento de 5,8 bilhões, nós temos um comprometimento com folha de pagamento de quase 88%. O que é folha de pagamento? A folha de pagamento dos parlamentares, que é uma das menores que tem nesse contexto, a folha de pagamento dos empregados concursados da casa, que é uma das maiores, a folha de pagamento dos secretários parlamentares, CNS e terceirizados. No Senado não é diferente. O orçamento previsto para 2018 desse lado do Congresso é de quase 4 bilhões e meio de reais. Se um deputado tem direito a até 25 funcionários, aqui no Senado esse número pula para 88. Diante de tantos gastos, o Congresso passou a custar cerca de 10 bilhões de reais por ano, 28 milhões por dia. A democracia não tem preço. Mas o Congresso Nacional é caríssimo. E isso devido a essa mega estrutura. Tudo isso faz com que o Congresso brasileiro seja um dos mais caros do mundo. E, num ano, inclusive, que a produtividade é baixíssima, isso acaba saltando aos olhos de todos nós. Condenado por envolvimento na Lava Jato, José Dirceu teve a pena fixada na primeira instância em 20 anos de prisão pelo juiz Sérgio Moro. O ex-ministro recorreu à segunda instância e a pena subiu. Foi para 30 anos de cadeia. Hoje, por entender que o Superior Tribunal de Justiça, a terceira instância, ainda pode mudar a pena, a maioria dos ministros da segunda turma do Supremo Tribunal Federal decidiu soltar Dirceu. Está mais do que comprovado que não há nenhuma necessidade dele ficar preso até esse caso ser resolvido. Só que a definição não foi simples e teve contestação no plenário. O único a votar para manter a prisão de Dirceu, o ministro Edson Fachin, disse que a liberdade do petista contraria a decisão do Supremo, que permite prender depois de uma decisão de segunda instância. Reputo, no mínimo, inconveniente que esta segunda turma produza julgamento destoante da orientação do plenário. Ministro Fachin, o meu voto se baseia na plausibilidade do recurso no que diz respeito à dosimetria fixada. Não estou contrariando o plenário. Ou seja, Toffoli argumentou que o voto dele não tem a ver com a permissão de prender depois da decisão de segunda instância, e sim com a possibilidade de mudar a pena. Mas logo depois, o ministro Ricardo Lewandowski lembrou que existem duas ADCs, ações declaratórias de constitucionalidade pendentes na corte, e elas podem impedir novamente a prisão depois da segunda instância. A pessoa só seria presa quando não houvesse recurso possível em nenhuma instância da justiça. É o chamado trânsito em julgado. Não obstante já liberado o voto pelo eminente relator Marco Aurélio Mello, não se julga as ADCs 43 e 44. Isso para mim é incompreensível. Pouco antes, numa decisão parecida, o tribunal mandou soltar o ex-tesoureiro do PP, João Cláudio Genu, condenado a 9 anos de prisão, também por envolvimento nos esquemas criminosos descobertos pela Lava Jato. Ele vai aguardar em liberdade o recurso que apresentou ao Superior Tribunal de Justiça. E há mais manobras na proposta da Lei de Diretrizes Orçamentárias, que estabelece as regras para o gasto do dinheiro público. O relatório inicial previa um corte de 10% nos gastos, sem novas contratações, sem reajuste ao funcionalismo público. Mas parlamentares se movimentaram para mudar isso. O relator, senador Dalírio Beber, do PSDB, cedeu e reduziu o corte das despesas para 5%. Romero Jucá, do MDB, tentou retirar a proibição de aumentos de salários e contratações. Ele disse que não falava como líder do governo e afirmou que já existe um teto de gastos previsto na Constituição. O deputado Rogério Marinho, do PSDB, criticou as propostas. Dinheiro não nasce em árvore.
É necessário ter responsabilidade para com o país, para que haja recursos suficientes para se atender às verdadeiras aspirações da sociedade brasileira. Numa cerimônia em Belo Horizonte, o presidente Lula condenou os críticos do Bolsa Família. Alguns dizem assim: o Bolsa Família é uma esmola. O Bolsa Família é assistencialismo. O Bolsa Família é demagogia. E vai por aí afora. Tem gente tão imbecil, tão ignorante, que ainda fala: o Bolsa Família é para deixar as pessoas preguiçosas, porque quem é até Bolsa Família não quer mais trabalhar. Olha, lamentavelmente, no Brasil, o voto não é ideológico. Lamentavelmente, as pessoas não votam partidariamente. E, lamentavelmente, você tem uma parte da sociedade que, pelo alto grau de empobrecimento, ela é conduzida a pensar pelo estômago e não pela cabeça. É por isso que se distribui tanta cesta básica. É por isso que se distribui tanto ticket de leite. Porque isso, na verdade, é uma peça de troca em época de eleição. E assim, você despolitiza o processo eleitoral, você trata o povo mais pobre da mesma forma que Cabral tratou os índios quando chegou no Brasil, né, tentando distribuir bijuterias, espelho para ganhar os índios, ele distribui alimentos. Você tem como lógica manter a política de dominação que é secular no Brasil. Um, dois, já. Tudo está no seu lugar. Graças a Deus. Graças a Deus. O artigo 1º, parágrafo único da nossa Constituição afirma: todo poder emana do povo, que o exerce por meio de representantes eleitos ou diretamente, nos termos desta Constituição. Então vejamos, o povo exerce o poder de forma indireta, elegendo seus representantes. Porém, quando esses representantes não estão representando o povo, cabe a esse mesmo povo exercer o poder de forma direta. Prestem atenção, os representantes nunca são maiores que os representados, que nesse caso é o povo. Nós, o povo, somos os detentores do poder supremo. O poder não é dos representantes, e sim do povo. Essa organização criminosa está apenas ocupando o poder nesse momento. Mas nós, que somos o povo, é que somos sujeitos de direito, porque o poder vem do povo. Até quando vamos ter esse engodo de asfaltinho que se derrete a cada estação de chuva, cheio de buracos e remendos que fazem os veículos trafegarem aos solavancos? Eu tenho dito constrangido que basta viajar para o exterior para ver o que é asfalto. Pois nós também sabemos fazer boas pistas, excelentes pistas, nos Estados Unidos. Lisas, sem buracos, sem que chuva alguma consiga acumular água na pista, são feitas por empreiteiras brasileiras. E quem viaja pelo Nordeste já viu a reconstrução da BR-101 entre Recife e Natal, que é um modelo. 4 batalhões de engenharia de construção do Exército constroem 3 trechos de quase 150 quilômetros. Primeiro, vem as fundações bem consolidadas, depois concreto armado com 22 centímetros de espessura, e acima, o asfalto. Se empreiteiras brasileiras fazem bem nos Estados Unidos, e se o Exército faz rodovias exemplares no Nordeste, por que não se fazer o mesmo aqui? Será porque, quando o Exército faz estrada, não há superfaturamento, nem subasfaltamento? Há respeito ao dinheiro público, como mostram 86% de avaliação positiva?
em pesquisa da CNT. O Exército inaugurou hoje em São João do Sabugi, a 293 quilômetros de Natal, o primeiro poço artesiano que funciona com energia solar. Serão 200 em todo o Nordeste. Para as famílias beneficiadas, o sofrimento da seca é até esquecido diante da alegria e a emoção de ter água limpa pertinho de casa. Nós choramos de alegria, acredita? Porque não existia. Aí a gente chorava, furava o poço que não dava água. O choro, que já foi de tristeza por causa da seca, hoje veio carregado de felicidade. É que agora seu João tem água pertinho de casa. O poço foi perfurado no sítio dele e vai abastecer 32 famílias que só recebiam água no carro-pipa uma vez por semana. Nós estamos felizes, porque essa água não... Mas chegou água e estamos recuperados, se Deus quiser. A água está armazenada a 60 metros de profundidade. Para chegar a esta caixa, precisa ser puxada por uma bomba potente. E para funcionar esse mecanismo, energia é o que não falta. Limpa, sem fios nem postes cruzando a Caatinga. E de graça. Este é o primeiro poço artesiano que funciona com energia solar. Um custo 3 vezes menor do que se tivesse que ser ligado a uma rede de eletricidade. Para puxar numa rede convencional, ela alcança essa distância que tem esse poço, ficaria em torno de R$19 mil só a rede elétrica. E enquanto o poço está instalado, com tubulação, ficou em torno de R$ 6.900. Este poço é um dos 200 que estão sendo perfurados pelo Exército em 5 estados do Nordeste, 40 aqui no Rio Grande do Norte. O Comando Militar do Nordeste, ele está coordenando essa missão de perfuração dos 200 poços por intermédio do primeiro grupamento de engenharia, cuja missão principal do primeiro grupamento de engenharia é justamente esse também, trabalhar contra os efeitos da seca do Nordeste. E a comunidade, ela vai poder ter a sua água ali, onde ela vai poder apanhar a sua água. Isso aí é um fator econômico muito importante, até social e psicológico para a própria população. Em Guarulhos, o Exército está trabalhando na construção do novo pátio de aeronaves do terceiro terminal de passageiros. Em dezembro, a instituição já havia realizado a entrega oficial da obra de expansão e revitalização de 2 pistas de pouso e da construção de uma pista de saída rápida. Um dos grandes diferenciais desta empreitada é que a equipe do destacamento Guarulhos economizou cerca de R$ 7 milhões aos cofres públicos na primeira fase. E agora prevê mais economia, além de concluir a maior parte das obras antes do prazo. Operários escavam o solo. A obra da transposição começou em agosto de 2007, com um investimento previsto de quase R$ 7 bilhões. A ideia é levar água a 12 milhões de pessoas em Pernambuco, na Paraíba, no Rio Grande do Norte e no Ceará. São 2 canais. O eixo leste vai ter 287 quilômetros, começando em Floresta, Pernambuco, e indo até Monteiro, na Paraíba. O avanço das obras já chegou a 71%. O eixo norte parte de Cabrobó, em Pernambuco, corta o Rio Grande do Norte e vai até o Ceará. Vai ficar com 426 quilômetros. Nem a metade foi concluída. O projeto foi dividido em 14 lotes. A maior parte ficou com os consórcios das construtoras. Os trechos que ficaram sob a responsabilidade do Exército estão quase prontos. Neles, no ano passado, o avanço foi 3 vezes maior que o das empreiteiras no eixo norte e 5 vezes maior no eixo leste. Em Cabrobó, os soldados finalizam a barragem de Tucutu. Faltam apenas as obras em concreto, né, que são obras complementares, e elas devem ser concluídas no mês de abril de 2012. Quando tudo estiver pronto, os militares vão terminar de retirar as plantas desta área, que tem o tamanho equivalente ao de 480 campos de futebol. Isto aqui vai se tornar um imenso reservatório com capacidade para acumular 15 bilhões de litros de água. Ela vai seguir deste lugar para abastecer municípios de 4 estados do Nordeste. Olha, há um paradoxo que possivelmente a esquerda não tenha compreendido no Brasil, né? É que o Médici, que foi, sabe, o presidente mais duro do regime militar, possivelmente era o mais popular dos presidentes do regime militar. Né? Por quê?
Porque nos anos 70 era o auge, né, do milagre brasileiro. O presidente Médici faz acionar o primeiro trem protótipo do metrô de São Paulo. O Brasil passou a receber um grande fluxo de empréstimos e investimentos. E a economia embarcou numa nova fase de prosperidade. Emprego era uma loucura. Era uma loucura. Os trabalhadores estavam na porta da Volkswagen procurando emprego. Passava ônibus de outra empresa, convidando eles para ir para outra empresa para ganhar mais. O céu do meu Brasil de mais estrelas. Eu penso que se houvesse uma eleição e o Médici fosse candidato naquele tempo, ele ganharia. Thank you.